Bom dia. Bom dia. Qual o nome da senhora? Irainã. Dona Irainã, como que era a vida da senhora quando a senhora chegou na Igreja Universal? Pastor, quando eu cheguei na Igreja Universal, eu só tinha meia dúzia de roupas, se é que eu podia chamar aquilo de roupa. E eu já era evangélica, entendeu? Aquelas crente mesmo, aquelas piadas, né? Como o mundo fala aí fora. E eu ia para a igreja, chegava dentro de casa, era meio quilo de arroz que eu tinha no armário só. Mas eu era evangélica. A senhora era evangélica? Eu era evangélica. Aí minha sogra me chamou para ir na Igreja Universal, eu fui. Até porque eu não gostava da Igreja Universal. Achava que não tinha nada a ver com Deus. Eu fui. Chegando lá, foi um propósito. Logo que eu cheguei, entrou a fogueira santa de Israel. Mas eu não sabia o que significava fogueira santa. Mas ainda assim eu fui. Aí eu participei da primeira e vi o poder de Deus na minha vida. Aí falei para o meu marido: amor, eu vou fazer esse sacrifício. Se Deus é Deus de verdade nessa igreja, eu vou ver Ele na minha vida. Só que, pastor, meus olhos no sacrifício era loucura, porque eu não tinha o que comer direito. Até porque a senhora não tinha nenhuma garantia do que a senhora fosse apresentar, a senhora não teria resultado, a senhora não tinha garantia de ninguém. Não, eu não tinha garantia porque, assim, por exemplo, eu não conhecia o trabalho da Igreja Universal. A senhora não conhecia mesmo, a igreja não conhecia o trabalho do sacrifício. Não conhecia. Lá o pastor não pregava sobre nada disso e eu desacreditava, assim, porque devido a eu estar sofrendo muito, eu não acreditava que existia assim, um Deus que poderia responder como Ele me respondeu. Sabe? Aí eu falei assim: eu vou fazer esse propósito, vamos ver se Deus é Deus. Eu morava de aluguel, a casa chovia mais dentro do que fora. A casa era uma água, chovia mais dentro do que fora, aqui no Cesarão. E aí eu peguei e falei: bom, vou fazer, sendo que nessa época era camelô. Então tudo que eu vendi, toda a minha renda naquele mês de dezembro, que é um mês que você ganha mais dinheiro, eu falei para o meu marido: eu vou fazer esse propósito. Se Deus é Deus de poder mesmo, Ele vai me conceder um canto onde eu possa glorificar o nome dEle. Porque, assim, pastor, eu tinha na minha mente que só aleluia, glória a Deus, não mostrava o meu Deus. Eu vivia assim: Pai, Senhor, aleluia, glória a Deus, só que ali na minha vida não mostrava Deus. Era uma vida de derrota mesmo. Aí eu fiz esse propósito, sendo que quando eu fui levar o propósito, eu fui fraca, porque eu não tinha me alimentado direito, porque eu não tinha comido direito, porque não tinha comida na minha casa, entendeu? Direito. E direito, entendeu? Aí eu fui, quando eu fui, o cara foi jogar o carro em cima de mim. Aí eu O caminho da igreja para a senhora sacrificar, uma pessoa jogou o carro em cima da senhora. no caminho para me levar o meu propósito para o altar, eu lembro como se fosse hoje. Eu cheguei na igreja com as pernas tremendo, mas o meu irmão velhinho, meu propósito está ali. Aí eu fui e coloquei no altar. Foi fácil não. De lá para cá, quando a senhora chegou no altar, como está a vida da senhora hoje? Olha, pastor, a minha vida hoje glorifica o meu Deus. Aonde eu passo, hoje eu sou cabeleireira, não sou mais camelô, entendeu? Não desfazendo camelô, porque foi muitos anos que eu trabalhei. Hoje eu sou cabeleireira, tenho meu próprio negócio que Deus está me concedendo, tá entendendo? Hoje, aonde eu chego, como Deus falou, que usa os meus lábios para falar dele, e aonde eu chego, a pessoa fala de fato, de verdade, Deus ouve a oração. A senhora hoje mora numa casinha que chama mais aqui fora? Não, pastor, hoje minha casa, tem uma obreira aqui que conhece a minha casa, a obreira Dona Graça, ela conhece a minha casa. Hoje o meu carro glorifica o meu Senhor, não só um contra o outro, entendeu? Então tem dois carros. Não tinha nenhum, hoje tem dois. Não tinha nenhum, pastor, não tinha nem o que comer, era meio quilo de arroz dentro do armário, entendeu? E hoje eu não vende carro para a igreja, quer dizer, o meu esposo não vende carro para a igreja, porque não tem como estacionar, porque eu moro aqui na esquina e não tem como vender carro para cá, entendeu? Hoje as pessoas, a família, os parentela, meus irmãos que ainda não são evangélicos, falam assim: como é que é esse negócio de fogueira santa de Israel? Então eles viram na sua vida o resultado e reconheceram o que aconteceu por conta do sacrifício. Certeza. Hoje a minha irmã fala: se um dia ela for evangélica, eu creio que ela vai ser da Igreja Universal, porque ela disse: Irinha, não tinha girinha. Irinha tinha meio quilo de arroz no armário. Hoje, onde ela passa, as pessoas veem o Deus dela. Isso é para a honra e a glória do Senhor, pastor. Amém. Palmas para o Senhor Jesus.